A estrada respira quando piso na fenda que abriu o próprio ar. E cada linha vibra como se o mundo lembrasse que pode ruir. Sinto tal vivo que não pertence ao tal do inefável. Um eco antigo que se move sem pensar e existe sem forma. A poeira vermelha revela o transporte que nunca percebeu carregar. Ananta Marga Prabodha. Eu digo que viemos da guerra da ruptura e o ar se contrai, como memória proibida que desperta em silêncio profundo. A estrada inteira tenta se esconder atrás das próprias camadas, mas vejo o invadido que dormiu usando corpos alheios como trilha. A coordenada treme ao reconhecer meu passo. Rahasya Marga Jivana. Pergunto, conversar ou lutar, e o som se desfaz no vazio. Pois o que vive aqui não compreende forma, nem voz, nem escolha. Um rugido nasce sem garganta, sem carne e sem direção. Um golpe psiônico que rasga o mundo até onde a mente não vai. A estrada curva-se como coisa que abandona seu disfarce. Nadasvarabanga. Ela se ergue larga e alta como ferida que aprende a respirar. E cada movimento fere a existência como se fosse faca invertida. Não é criatura, não é caminho, é tão apenas tão alienígena. Uma presença anterior ao nome, posterior ao próprio conceito. A ruptura volta a falar pelo corpo que nunca pediu forma. Vikirtan Udaya. O espaço implode, o ar recua como mares que fogem do fogo. E vejo membranas que flutuam sem obedecer geometrias. A criatura se dobra em ângulos que não existem no cosmos, tentando caber em um mundo que não suporta a sua presença. O vazio se abre atrás do horizonte como aviso silencioso. Shidrabhuta Manda. A estrada que era viva agora é animal impossível. Uma manifestação daquilo que tentou invadir o sistema ancestral. Ela ruge como julgamento sem juiz nem intenção. Um ruído de origem estranha que rompe limites internos. E vejo que seu corpo é apenas o resto de um caminho esquecido. Atyanta Svarupa Prasara.
assinatura que o universo não conseguiu apagar. Um eco indisfarçável de eras onde as leis não eram leis. Ela tenta cercar-me com dobras que lembram tentáculos de sombra, mas meu coco estabiliza a fronteira antes que ela se feche. Estou diante do inimigo que viaja como estrada e acorda como ruína. Gargalho ao ver sua forma abandonar o disfarce de coordenada, pois percebo que ela se moveu por mundos sem nunca ser vista. A criatura avança, o campo se curva até quase quebrar, mas ergo a mão e deixo o fogo nascer como aviso inevitável. A batalha começa no ponto onde a existência tenta fugir. Antakala Pravarta. Nascido no caos esquecido, ergueu tronos na ruína antiga. Mas quando a coroa suprema brilhou, teu nome foi reescrito na cinza. Rei rejeitado pelo próprio juramento, sombra partida do destino. Bebe o vinho e sorri, pronunciando o veredito divino. Poderia ser o primeiro dentre os primeiros, mas dobrou o joelho ao terror. Quando a guerra ancestral explodiu, vendeste a alma ao invasor. Um príncipe que perdeu a luz, um imperador que traiu sua era. Agora encara-o diante do trono que o cosmos ainda venera. A guerra não foi vitória, mas fuga desesperada na noite que a regra suprema salvou os seus, ocultando todos do açoite. Eras incontáveis vagando no vazio, caçando sombras sem manhã, mas a luz erguida por revelou a verdade que vos alcança enfim. Mesmo destruído dizes renascer, invocado pelo ancestral sombrio. Achas que o passo final do caos abrirá a porta do desafio. Mas burro respira, calma eterna, abandona a ideia de pelejar, pois sua força não será gasta, outro braço irá lutar. Ele vai, diz o Henriso, enquanto o horizonte se curva a florir. Névoas dançam como véus antigos, frutos começam a flutuar por aí. A estrada se move em alegria, a energia pulsa na espiral do ar. O rei dourado diz
desperta em fúria, pronto para o mundo quebrar. Subo com pisas firme, trazendo tempestade e vida. Montanha de flores e frutos, glória que jamais é contida. O cajado reluz no vazio, promessa de guerra total. A presença dele rasga o abismo, coroando o ritual. O universo prende o fôlego, pois a ruína encontrou sua lei. O imperador caído desperta, mas diante dele está quem rezeia. Observa o destino se mover, sorrindo entre brumas e aço. A verdade enfim se revela, este é o começo do descompasso. Agora ao lado de Vulcão, e surgem duas mulheres em luz sutil. Uma carrega o núcleo sagrado de Oz, ardendo em poder febril. A outra sentada sobre um lobo gigante, veste um capuz vermelho a ocultar sua face. E o ar treme, pois o terceiro ato da ruína encontra seu enlace. Quando o ar quebrou como vidro, o selo da fenda se abriu sem avisos. O velho caos respirou profundo, trazendo a forma que nunca teve juízo. A regra suprema rejeitada ergueu seus ângulos torcidos contra o céu, e cada dobra de seu corpo produziu um destino que nunca ocorreu. Som Wukong pisou firme no solo, girando o cajado para dividir o ar. Ali se ergueu um núcleo de Oz, fazendo o tecido do mundo se iluminar. A Kamiko desceu do lobo ancestral, deixando o capuz cair em silêncio. E o campo tremeu sob o peso do poder que nasce do sangue do início. Pralaya Jyoti Udaya. A criatura disse que não devíamos existir nesta camada esquecida. Cada palavra dela rompia o tempo como uma lâmina proibida. O Kong gargalhou com raiva luminosa, marcando o tom da guerra. Ali se traçou runas impossíveis, recriando as leis sobre a terra. A Kamiko tocou o velho lobo e o monstro voou como estrela ferida. E o capuz vermelho brilhou quando a rota carmesim foi erguida. O inimigo torceu sua forma, tentando apagar nossa direção, mas o trio avançou, quebrando a sombra da negação. Butamarga pra Buda. A regra rejeitada golpeou sem forma, como um relâmpago de vazio antigo. O Kong girou o cajado e partiu o ataque com um único abrigo. Ali se chamou a luz esmeralda e criou um arco que queimou a escuridão. A Kamiko cortou o horizonte com um gesto que invoca o sangue do coração. O velho lobo avançou com a morte nos dentes e a eternidade no uivar. E o inimigo recuou pela primeira vez desde
desde o nascer do luar. A estrada partiu em chamas quando a criatura rasgou o próprio lado. E o mundo ouviu o som de uma regra chorando por ter falhado. Shakti Pravartana. O ser acusou de ter despertado o trono que revela o invisível, e disse que perseguia a fuga da regra suprema. A mentira é impossível. Contou que viu eras morrerem sem glória, buscando o passo perdido, e que mesmo destruído, o ancestral traria de volta ao fluido. O gargalhou entre névoas, dizendo que não lutaria com ele. E nesse instante o campo mudou como se o tempo tocasse a pele. A Hera recuou confusa, buscando ler o traco do destino, mas encontrou o Kong sorrindo, com fogo dourado no caminho. Mahakala Devanama. Flores surgiram do nada, frutos flutuaram na brisa sem cor. A chegada do rei macaco desfez o medo, ergueu a dor. Os olhos da criatura se quebraram quando viram o brilho ancestral, e pela primeira vez seu corpo vacilou, incapaz de manter o mal. Ali se fortaleceu o núcleo de Oz, criando um canto sem voz. A Kamiko abriu o capuz e mostrou a ferida que ecoa em nós. O velho lobo investiu como montanha que aprende a correr, e o campo inteiro tornou-se chama pronta para renascer. Jaya Prakasha Marga. A amiga suprema rejeitada tentou se recompor no abismo interno, mas o Kong chamou o vento, Alice chamou eterno. A Kamiko chamou o sangue e o lobo chamou o fim, e juntos romperam o núcleo que sustentava o ser sem jardim. A criatura rugiu com pavor antigo, lembrando que já foi coroa, e viu refletido nos quatro aquilo que nenhum sistema perdoa. A guerra enfim se abriu, sem retorno, sem ilusão, e o primeiro golpe real caiu sobre o coração. Kali, Jyoti e Dharma. Sob o peso da revelação inevitável, pois percebeu que o trono de Wu tornará tudo visível. E mesmo que fosse destruído, dizia que renasceria pela mal do mal. Mas o sorriu abriu a mão e mudou o curso final, pois ao lado de Wukong surgiram duas mulheres em luz profunda, uma trazendo no núcleo sagrado de Oz em chama fecunda, a outra sentada no lobo com veste vermelha e sombra sem voz. E o campo entendeu que ali nascia o quarto ato de nós, a Diamantrantima. Quando a forma proibida surgiu no horizonte quebrado, o ar perdeu o caminho, e cada brilho que tocava o solo tremia ao lembrar que já foi espelho de um destino. O Kong ergueu o cajado com fúria dourada que rasga o próprio silêncio. Alice teceu luzes de esmeraldas que costuram a rachadura do início.
A Kamiko abriu a rota carmesim, o lobo rosnou como ferida que respira. Pralaya Jyotyudaya. Orla rejeitada dobrou o mundo sem tocar o vento e tentou apagar a raiva de Wukong como quem apaga um pensamento. O macaco rugiu e o seu devolveu o som em ondas curvas. Alice traçou um símbolo que ainda não existia. A sombra recuou trêmula. Kamiko copiou o gesto do inimigo antes que pudesse nascer. Uta Samhara Marga. A criatura tentou devorar a identidade da caçadora, mas o lobo ergueu o uivo que quebra a muralha anterior a qualquer memória. O campo torceu, o tempo girou, a luz perdeu a vontade e ali se redesenhou a geometria que sustenta a verdade. O Wukong saltou contra a distorção e a gravidade desistiu de existir. Samsara Kantara Jiva. A regra expandiu seu corpo como espiral que busca trono, e cada passo dela abriu fendas que drenavam cor e som. Ali se fechou duas palmas da mal, moldando a Kamiko avançou com a lâmina rubra que corta o ato antes do ato brilhar. O lobo cercou a distorção e arrancou três vozes do núcleo negro. Kalani Dharmasvara. Fixou o cajado no chão e o campo encontrou eixo. Ali se ergueu a aurora, a esmeralda e devolveu forma ao que estava desfeito. A Kamiko puxou a rota de sangue que ancora o nome dos vivos, e o lobo rasgou a última dobra que escondia o motivo. A criatura gritou em três direções como se procurasse a si mesma. A Hridaya Pravaha. O mundo se partiu em linhas que não obedeciam limite, e a regra revelou parte do corpo final que dormia sem convite. Um olho feito de falha, uma coluna sem direção, um núcleo que nega a luz. O Wukong girou o cajado com fúria que o próprio caos conduz. Ali se manteve o equilíbrio, a Kamiko protegeu o caminho, e o lobo desfez o som que nascia no abismo em desalinho. Ananta Jyotikarana, Ananta Jyotikarana, Ananta Jyotikarana.
A batalha incendiou a camada celeste e o céu se curvou diante do peso. A regra tentou reescrever a presença dos três como se fossem risco aceso. Mas ali se fixou o brilho, a Kamiko cortou a tentativa. O Kong quebrou o golpe e o lobo empurrou o abismo de volta ao próprio molde. A criatura rugiu com a revelação de quem inicia seu trono proibido. E o mundo encerrou a primeira música com seu eco dividido. Atima Shakti Udayan. Atima Shakti Udayan. Atima Shakti Udayan. Atima Shakti Udayan. Quando a criatura abriu sua coluna infinita, o mundo perdeu o eixo que tinha. Três camadas surgiram do vácuo: o olho da falha, a coluna sem nome, a negação que ilumine. O Kong marchou contra a distorção, criando trilhas de fogo que dobram o ar. Ali se elevou o núcleo de Oz, costurando fendas que tentavam apagar seu lugar. A Kamiko puxou a rota carmesim, enquanto o lobo rasgava o vento com fúria antiga. Pra lá e a Jotildaya. A regra invocou o grito da primeira era, tentando expulsar tudo da existência. E cada palavra sem voz colapsou o tempo, memória e resistência. O Kong girou o cajado, criando três ecos que golpearam três direções do vazio. Alice trouxe a esmeralda absoluta, estabilizando o caos que corria frio. A Kamiko rasgou o símbolo que tentava apagar sua história, recuperando forma e nome. Kalisvara Pravartana. O inimigo curvou o horizonte para aprisionar o macaco em um ciclo quebrado. Mas o Kong sorriu e saltou para fora do tempo, recusando o fardo. Ali se projetou a matriz de Oz, onde nenhuma distorção pode florescer. E cada runa viva anulou contra símbolo que tentava a luz desfazer. O lobo atacou o núcleo da sombra, quebrando um ritmo ancestral. E a Kamiko cortou a corda narrativa que sustentava o gesto final. Nijara Marga Horideya. A criatura moveu o olho da falha, tentando devorar conceitos ao redor. Tudo que tocava perdia sentido, cor, destino e valor. Ali se segurou a fronteira do real com a camada de pura intenção. O Kong esmagou o ar com a investida que marca a coroa do relâmpago do caos. A Kamiko chamou o sangue primordial e abriu um corte que não existia. E o lobo mordeu o núcleo do abismo que gritava em agonia. Shakti Devodaya. Quando a regra tentou ascender ao trono da suprema lei, o mundo estilhaçou. Era a coroa que a rejeitou no início e agora em raiva consumiu e queimou. A criatura buscou focar o destino que não lhe pertenceu.
E a camada celeste gritou ao lembrar quem primeiro venceu. Alice segurou o colapso, a Kamiko cortou laço falso da ascensão. O lobo empurrou o abismo para trás, mudando o curso da negação. Bhaktisvara Jyoti. A criatura recuou pela primeira vez desde a era sem nome. Seu corpo desfazia ângulos enquanto o seu perdia fome. O Kong golpeou o peito do gigante, abrindo o olho da falha ao meio. Alice trancou a matriz, impedindo o retorno de qualquer enredo. A Kamiko puxou a rota carmesim, cortando a sombra de dentro para fora. E o lobo rugiu com a fúria que desaba o que o vazio devora. Devikarana Prara. A regra suprema rejeitada colapsou em poeira negra e verde, gritando em silêncio. Restou um núcleo pulsante proibido, antigo, um enigma sem início. O Kong ergueu o cajado enquanto Alice estabilizava o fim. A Kamiko recolheu o último traço e o lobo cessou seu uivo feral, enfim. O campo respirou como se renascesse do próprio medo. E a batalha concluiu-se no eco do trono que nunca encontra o segredo. Atma Jyoti Mantra. O núcleo tremeu quando toquei sua essência partida, lembrando mundos que jamais nasceram. 9 camadas abriram-se como flores invertidas, revelando tesouros que a regra nunca colheram. O ar tornou-se pesado como fronteira que se dobra, e a poeira negra perdeu seu caminho. Molda o fogo interno e deixa o Kokyu respirar lento e profundo, conectando tudo ao início. Pralaya Jyotidaya. A falha original que buscou forma e não encontrou destino. Segundo, a lei interrompida no meio do gesto, memória de um movimento divino. Terceiro, a sombra que quase foi, tentando copiar o que não podia ser. Quarto, a voz que nunca se formou, eco que não soube nascer. A causa rejeitada pela própria causa, Bhuta Marga Shakti. Bhuta Marga Shakti. Sexto tesouro, a forma que não encontrou corpo para habitar. Sétimo, o nome desalinhado, demasiado antigo para pronunciar. Oitavo, caminho que foi negado antes mesmo de caminhar. Nono, a coroa que recusou o próprio rei, negando-lhe o direito de reinar. Cada tesouro que se abre devolve peso ao núcleo desfeito. Kala Jyoti Pravaha.
fecunda. Suco que o direito recolhe a poeira negra que vibra como serpente oculta e fecunda. As duas vias entram em U como cinzas vivas que procuram renascer. E o fogo interno se ergue como fornalha, pronto para refinar o que não deveria viver. Agni Hridaya Mantra. Agni Hridaya Mantra. Agni Hridaya Mantra. Agni Hridaya Mantra. O núcleo revela uma 10ª camada ocultada por eras sem nome. Um passageiro escondido na regra, buscando retorno ao abismo que o consome. Não era aliado, não era inimigo, era resto de uma ruptura que sangra. E ao tocar lá o mantra desperta, abrindo a estrutura que guarda a sombra. Shakti Devanama. O desvendavo recita o rompe o selo que escondia o eco sombrio. E o mantra se abre como um raio que parte o vazio frio. Om Jaraven Koshinta Vayorum Tisankaram Ulovetsa Nimbrostora Kazen Orum Shai Mandovari Escantorat Varen Anshula Moraz Dunita Voyu Shorenta Om Ja Manta Udaya Mantra Udaya Manta Udaya Om Shariya Mantra Udaya Manja Udaya Mantra Udaya Om Shariya. As 9 camadas brilham antes de se dissolver no fogo consagrado. O parasita ruge sem forma, tentando fugir para qualquer direção. Mas o tranca ao ar, prende a sombra e prossegue no coração. Devi Karana Shakti. Karana Shakti. Devi Karana Shakti. Devi Karana Shakti. O refinamento final queima o erro primordial, devolvendo ao silêncio que foi quebrado. As camadas se tornam poeira pura, os tesouros retornam ao estado sagrado. E o núcleo agora revelado pulsa como ponto de origem sem voz. Observa a última luz, entende algo desperta atrás de nós. Ananta Jyoti Mantra. Silêncio, onde o encanto morre lento, eu caminho.
lona quebrada no chão, luz caindo sem destino. Floresta viva desfazendo o próprio brilho. Sopro gelado da soberana tremendo ao mínimo desvio. E o domínio canta o fim de sua forma. No ar se apaga a voz do primeiro canto. Ecos perdidos da magia, vidro em pranto. O soberano tenta erguer seu manto, mas o símbolo cai sem luz, quebrando o encanto. E suas runas deixam de sonhar. Shunyatanama Shiram Sankritam Devalayasya Sanskritam Kashaya Prajna. O som recita o que resta na brisa rasa. Ali se observa o núcleo apagar. A Kamiko sente o lobo hesitar. A neve branca tenta respirar, mas algo antigo força o ar a parar. E o domínio inteiro começa a ruir. Uma runa viva cai no chão, primeira morte no coração. E no último brilho da vibração surge a frase sem compaixão. Encanto não basta. Pressente o final, vento pesado, sopro abissal. Ele declara com tom ritual: se o encanto ruir no ciclo fatal, o apocalipse será apenas o sinal.